E essa semana é a semana de Pequeno Anjo aqui no nosso programa. Tudo bom, Cleo? Oi, Thiago, tudo bem? Tudo jóia também. Olha só, muita coisa bonita e, assim, uma marca que vocês estão trabalhando assim com bastante força é a Pura Mania, né? Isso, Pura Mania Kids, né, Thiago? Que é assim, já desde o berço, aquela criança fashion que tem bom gosto, né? Verdade. E como você falou assim, são peças fashion diferente, completamente assim. Buscando uma moda adulto, mas para as crianças, né? Sim, com todo o conforto que a criança não vai deixar de ser criança, de brincar, pular, se É verdade. divertir. Mas está na moda, né? Mas tá na moda. Olha só, gente. A gente montou aqui esses conjuntos. Na verdade, são conjuntos que você montou aqui que fazem parte do catálogo da marca, né? Isso, Thiago, são looks assim muito fashion, realmente. Gente, olha isso. Sim, olha só, essa peça, então, todo com brilho, Thiago, que você vai usar em qualquer ocasião. Não precisa pensar que é para um evento, né? Em Sim. qualquer ocasião. Um paetê. Aqui você coloca, olha, uma blusa preta, uma camiseta. Na verdade, é uma Isso, camisetinha, né? olha, manga curta, né? Se não tiver tão frio, tirou, jogou o casaquinho. E o casaquinho também não é tão grosso, tá, gente? É bem fininho. É só Sim. justamente para dar esse efeito na peça. Eu acho que valoriza também, Com né? certeza, né, Thiago? Um jeans aqui bem despojado. E nessa peça também você vai estar jogando um abotinado, um sneaker. Então vai ficar muito show, fashion mesmo. Exatamente. Aí vai meio que do estilo da pessoa. Coloca uma peça dessa, coloca, como você falou, assim, o botinado ou também uma sapatilha. Depende do Do estilo estilo da que. pessoa, né, Thiago? E assim, porque a gente sempre está mostrando ali mais a moda princesinha. Então a gente quis trazer hoje a opção de falar que nós temos também todos os estilos, É né? verdade, um estilo mais moderno, mais rock and roll, talvez, Claro, né? sim. Olha só, aqui do lado a gente também tem um pouco dessa linha do brilho, gente, porque tá muito em alta, tanto na linha adulto como para as crianças, né? É verdade, Thiago. E são peças assim, ó, que vai do 2 ao tamanho 18. Então, ó, a Nossa! criança pequena também vai estar usando preto porque tá na moda, né? Olha o detalhe dessa calça, Gente, essa Thiago. calça é linda! Acabou de chegar. Ontem a gente recebeu essa peça. Gente, e olha só, ela é de sarja, tá? Ela é bem confortável. E toda trabalhando se cobra, né? Sim, esse cobre, o detalhe das taxas no preto. Então, realmente tá bem. Aí vai um calçado dourado. E como você falou, dá pra você brincar aqui e jogar o que. Um abotinado preto, um tênisinho preto já muda. Coloca uma sapatilha, já vai ficar bem bacana para uma festa. Porque tem esse, olha só, esse paetê aqui em cima. Tá lindo esse Maravilhoso. casaco, né? E é uma peça que a mãe comprou para usar aqui. Depois ela pode estar jogando no vestido, que vocês vão De estar vendo no festa, editorial. é De verdade. festa, com tule. Então, muita coisa moderna mesmo, Thiago. Gente, olha só, linda! E pra gente encerrar aqui, nós temos essa jaqueta. Na verdade, assim, jaqueta é uma A saia. saia, jeans com Saia. spike também. Gente, olha só essa jaqueta que legal aqui em cima. Esse detalhe no, nas taxas, Nas né? taxas. Então, essa peça, Thiago, ela vai com uma bermudinha, ela vai com a calça, né? E daí vestindo até a linha teen, que vai até o tamanho 20. Tem o tamanho Tamanho 20? 20, que tem até adulto que compra, né? Olha, sim, porque eu tava vendo que ela é. Mas você tem tamanhos menores dessa jaqueta? Sim, essa ela veio do tamanho 10 ao tamanho 20. Ah, olha só. Então, meninada, olha só. Já pode vir. Passe na Pequeno Anjo, conheça todas essas peças. Agora a gente vai ter um editorial super especial. E aqui na loja você também encontra o catálogo da Pura Mania. Então, tudo que você precisar. Ah, quero fazer uma combinação diferente. Será que tem? Tem muita ideia legal aí, Não Thiago. é? Looks. De repente, você olhando só uma peça, você não dá nada. Mas quando você vê A a composição composição montada do look. é muito legal, gente. Olha, são peças que a gente está mostrando e que estão aqui, fazem parte do catálogo, né? Sim, realmente. Vindo assim das passarelas das grandes cidades, você encontra em Cascavel, na loja Pequeno Anjo, né, Thiago? Tá vendo, gente? Então, passa aqui na loja, fica na Avenida Brasil. É bem, aqui, esquina com Oswaldo Cruz, é bem fácil de encontrar. E o telefone pra gente, Cleo? É o 3038-3030. Muito bem, e agora um editorial especial que a gente fez aqui na loja para vocês. Obrigado, Cleo. Obrigada, Thiago. Your food, clean
just do it cause you want it. And not because you saw, not because you saw it, yeah. Because you saw, not because you saw.